Se os profundores falharem no ar, o avião pode entrar em queda livre. Sem eles, o piloto perde o controle de subir ou descer. É como dirigir um carro sem volante, a 1000 km por hora. Os profundores controlam o movimento de nariz do avião para cima e para baixo. Se eles travarem numa posição errada, o avião pode subir demais e estolar, ou apontar o nariz para baixo e não conseguir mais subir. Em ambos os casos, o controle do voo é gravemente afetado, e um acidente pode acontecer em segundos. Em aviões comerciais, há sistemas de backup, mas em aeronaves menores, sem profundores, o piloto pode perder totalmente o controle vertical. Já houve acidentes fatais causados por isso, inclusive em voos de carga e testes. Você sabia que os profundores eram tão cruciais assim? Escreva um sim ou não nos comentários que eu quero saber. Comenta aí.